Ainda não se inscreveu no nosso canal? Se inscreva e fique mais afiado. Rumo a 2 milhões de inscritos. Contamos com você! Hoje é sexta-feira, dia 21 de janeiro. Eu tô aqui na base aérea de Brasília, aguardando o presidente Bolsonaro retornar para que possamos ver o velório da minha avó Olinda, que infelizmente veio a falecer nessa madrugada. E os ataques não param, mesmo um momento difícil. A gente precisa rebater as injustas agressões. E a revista Veja, desse final de semana, traz na capa o Valdir Ferraz, um amigo da família, né, que sempre esteve junto conosco, onde ele supostamente diz que tinha conhecimento de uma série de problemas no meu gabinete, na minha família. E isso não é verdade. Ele veio até as suas redes sociais, publicou uma nota oficial desmentindo aquilo que está publicado na revista Veja, e eu queria passar a fazer a leitura a todos vocês. Eu, Valdir Luiz Ferraz, venho a público em carta aberta prestar esclarecimento sobre a reportagem maldosa e falaciosa que a revista Veja fez sobre a família Bolsonaro usando meu nome. Em primeiro lugar, frise-se que nunca fui nomeado no gabinete do Flávio Bolsonaro, Carlos Bolsonaro ou Jair Bolsonaro. Tampouco, nunca me pediram dinheiro algum sobre nada. A repórter, no intuito de deturpar o que eu disse quando falei tudo que sei sobre o caso de Rachadinha é o que vocês mesmos publicam nos jornais, colocou de maneira irresponsável como se eu tivesse declarando que sei de algo. Informo que jamais presenciei ou soube de algo que tenha havido rachadinha em qualquer gabinete dos Bolsonaro. Boa noite a todos. Então, se a palavra do Valdir estava valendo para nos acusar, a palavra dele agora também tem que valer para que se bote um ponto final nessa história. Então, agradeço a todos aí pelas mensagens de solidariedade, pelo passamento da minha querida avó Olinda, e desejo a todos um bom final de semana. Brasília aqui do carro, do caso e do Flávio. Na frente a gente todo. Lá ela fez pior, né? Porque lá ela tinha mais espaço para fazer as coisas. Aí ninguém. O Bolsonaro deixou tudo na mão dela para ela resolver. Ela fez a festa, né? Infelizmente é isso. Fizeram descobrir depois que explodiu tudo aí. Ela fez a onda e agora tá aí. Eu acho que. Ela que fazia, mas quem é que assinava? Aquela história, batom na cueca. Como é que você vai explicar? Esse é o problema. É que não sabia, eu tenho certeza que não sabia. Não sabia o que ela fazia. É que não andava era ela, né? Mas eu não sabia. Quando ela deve arrancar alguma coisa dele, com ameaças. Ela pode chegar e abrir. Não, eu fazia o que ele mandava, e daí? Quem vai dizer que é mentira? Eu sei da história. Não, pegava a maior parte. Mas quando soube, ficou desesperado, né, porra? Entrou numa fria aquilo ali. Ah, foi quando explodiu a primeira vez na imprensa. Rachadinha. Foi quando sumiu isso aí. Ali é que veio descobrir tudo, que eu não sabia de tudo o restante, né? Não, o cara, porra. Foi traído, né? Quem começou tudo foi ela. Não tinha nada disso antes. Primeiro foi ele. Né? Até lá não tinha nada. Depois, em 93, foi que ela apareceu. Ela foi se infiltrando, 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 até que acabou ficando no gabinete. Aí ela foi trabalhar na liderança, né? No partido. O deputado normalmente tem umas vagas na liderança, aí botou ela lá. Da lá, de lá depois ela entrou no monte, veio pro Rio de Janeiro, vou pro Rio, acabou, é meu, você armou lá em cima da mulher do Rogério, e acabou ficando de vez. Aí ela deu continuidade nessas coisas todas da grana. Ela começou tudo. Porque o Bolsonaro nunca teve ligado em nada nessas coisas. Ele era focado ali, ó. Ele não participava de nada. Então o cara não tinha visão de que tá acontecendo por trás. O gabinete, o que ele estava fazendo? O que a gente sempre falou? Às vezes, o chefe do gabinete faz merda. E ele não sabe, o cara não sabe. Entendeu? O próprio deputado não sabe, qualquer um. Às vezes o cara faz merda.
que tem aquelas comissões, aquelas coisas que os caras vão participar, e aí você não sabe. O deputado em si, ele não sabe da malandragem. Mesmo o deputado vagabundo, ele não sabe, só vem saber depois. Entendeu? O recado que ela manda é, às vezes, no cercadinho. Não, às vezes ela vai no cercadinho. Ela frequenta o cercadinho. Não fala nada. Para ver que ela está ativa, só. É, é uma forma, é chantagem, lógico que é chantagem. Entendeu? Mas ela foi algumas vezes, foi, né? Foi, umas três ou quatro pra vezes. Para ser vista por ele. Para ser vista, foi. Nem toca nesse assunto, para não deixar o cara de cabeça quente. Nem tem como reagir, não faz nada. Ela fez, daí? Vai fazer o quê para tirar? Para desmanchar isso aí? Você fizer, foi um beco sem saída. Ela fez uma merda, eles assinaram sem saber e agora vão pagar caro por isso. Só isso. Essa é a coisa que tem. Entendeu? Estão pagando caro, estão tomando porrada todo dia na imprensa. Vai ficar sugando até não querer mais, né? Eu acho que ele vai ter problema se ele não for reeleito. Que vai tudo cair, vai perder o foro privilegiado e tal. A questão do Flávio, por exemplo. Ele ficou preocupado com o Flávio. Não tinha que estar preocupado com o Flávio. O problema é dele. Porque não ia dar em nada. Não, o negócio da rachadinha do Flávio não ia dar em nada. Os gabinetes têm o dobro do 10 vezes mais. O gabinete do Siciliano são 49 milhões de rachadinha. E daí? Cadê? Eu nem toco no assunto. Ah, porque é o filho do presidente. Caga pro filho do presidente. Acabou. Tá preocupado. Eu não devia ficar. Você tinha que blefar aí. A jogada é blefar. Ah, porque o seu filho, bota ele na cadeia, porra. Não vai botar. Ninguém tem moral pra botar ninguém na cadeia, naquela merda lá. Essa é a verdade.